Gabriel e hoje vamos gravar um vídeo sobre Liros. Eu não vou falar o resto do nome. Esse jogo onde queima as coisas. Bom, vamos ver. Pressione e segure para criar fogo. Queima. Não quero saber, eu já entendi. Morra. Pus fogo. Uma carta. Vamos ler. Parabéns pela compra da... Calma aí. Legítima da sua nova lareira de entretenimento. É bem difícil falar. Little Inferno. Uma coisa assim. Nós construímos cada lareira com carinho para esquentar sua casa e seu coração. Fique quentinho. Uhul. Com amor, SR, tá? Senhora Nice. Tomorrow Corporation. Eu tô gravando vídeo. Vamos pôr fogo na carta. Vamos? Eu tô gravando, tá? Vamos? Tô gravando ainda. Sobre um jogo. Olha, ganhamos 2 dinheiro. Arraste-me. E aqui? Como assim? Olha É fogo. aqui. É fogo. Fogo. Ah, tá bonito, tá? Nossa, gente, saindo palavras que não era pra sair no vídeo. Mas vai assim mesmo. Hoje eu tô com preguiça. Vamos ler. Meu Deus. Você já queimou todas as suas coisas? Tudo bem. Você sempre pode comprar mais. Comprar mais. Como o seu novo. Como assim? Não entendi. Catálogo. Ah, catálogo. Com amor, senhora Nice. Você ganhou um catálogo. Vamos ver esse catálogo. E podemos comprar coisas. Vamos ver. Vou comprar tudo que eu bem entender. Vamos comprando. Tá bom, gente. Já comprou umas coisas. Agora temos que esperar. Bom, vamos queimar tudo junto. Esse milho. Isso. Aqui. Essa caixinha. Isso aqui. Isso aqui. Ah, isso aqui também. Põe fogo em tudo. Nossa senhora, gente. Oh, esse jogo até que é divertido. Olha só. Ganhamos um despertador. Eu não tá valendo. Cartão de crédito outra pessoa. Imã defensivo. Bom, não dá pra comprar mais. Pacote de pilhas. Ídolo do minhoco. Título comum. Tijolo comum. Entendi título. Vai, vamos já. Despertador. Já põe fogo. Vamos pôr aqui o cartão de crédito. Eita. Olha só dinheiro. Põe fogo dinheiro. Vai. Epa, temos uma carta. 2 cartas. Vamos ler a primeira. Uau, você está indo muito bem. Mas não se preocupe. Little Inferno não é como os outros jogos. Não há pontos. A classificação. Não há limite de tempo. Apenas faça um bom fogo. E mantenha-se aquecido perto da chama do seu aparelho de alta definição, mano. Mas você pode fazer isso para sempre. Deve acabar em algum momento. Fique quietinho, senhora Nice. Chamar Tomorrow Corporation. Bom, vamos ler. Olá, tem alguém aí? Você pode me conhecer, mas eu queria te dizer que estão tão frio lá fora. Eu estou toda encharcada na frente da minha lareira em entretenimento da Little Inferno. Chama de lareira infernal. Pronto, acabou. E não é quentinho. É todo quentinho, mano. Eu tô lendo tudo errado. Calma aí, gente. É quentinho que poderia ficar aqui para sempre. Como um abraço num palhaço, num cadarço. Nossa. Quer dizer que um abraço num cadarço, num palhaço. Meu. Com carinho, sugar plumes. Chama ela de plumes. Vou ter isso pra você.
Você ganhou a foto de alguém. Foi fogo. Sim, gente. Nesse jogo a gente põe fogo nas coisas. Não importa. Vamos comprar algum tijolo. Umas pilhas. Isso aqui. Aí tem mais uma coisa. Que eu acho que eu ainda não liberei. São os pombos. Aqui, ó. Pombos. Bicicleta, pira. Ai, mano. Vou fazer esse combo daqui a pouco. Vai, vamos montar aqui primeiro. Com isso. Os 3 tijolos. Ih, caiu a pilha. Essa bicicleta aqui eu vou guardar. Vamos ler o que fez. Olá. Sou eu de novo. Acho que tem alguma coisa queimado. Você ganhou uma larelita no inferno também? Parece que todo mundo tem uma hoje em dia. Todos que eu conheço têm uma. E quem não conhece também tem. Nossa, queimar coisa é divertido, mas tome cuidado. As instruções dizem que havia algo bem mais perigoso que fogo. Mas eu as queimei. Nossa, então nunca saberemos da sua nova amiga. Que bom. Sugar plumes. Vamos pôr a carta para queimar. Então queima tudo de uma vez. Nossa. Queimamos tijolos inutilmente. Eu acho que... gente, agora eu vou comprar esse pirata. E vamos fazer um combo. Primeiro essa bicicleta. Ih, peraí. Primeiro vamos, né? Apagar esse fogo. Apaga fogo. Apaga. Vai pro lado. Esperar o... Tá. Esperar a bicicleta. Vamos pôr ela aqui. Não. Põe pirata também. E queima. Combo de bicicleta pirateada. Nossa senhora, gente. Bom, esse combo foi até bonitinho. E ganhamos. Ainda não comprei isso. Não comprei isso. E não comprei isso. E não comprei isso. Vamos ver outros combos. De outra pessoa. Alguém me explica isso? Combo noite de filmes. Combo hora da primavera. Suspeito. Vamos descobrir o que é isso depois. Bom, temos isso e uma carta. Calma aí. Abre isso aqui. Vamos pôr isso tudo aqui. Vamos ver o que sai já. Tem uma aranha. Pega. Peraí, vamos ler essa carta. Oi! Sou eu de novo. Hahaha. Eu já queimei todas as minhas coisas. Você vai enviar algumas coisas? Eu preciso de vagalumes. Eu tenho. Toma. Nem vou ler. Só me mandar mensagem e queimar tudo que eu tô vendo aqui. Queimamos. Sabe o que eu vou fazer toda vez que eu ganhar uma carta? Bom. Peraí, gente. Olha, uma missão aqui diz assim, ó. Hora da primavera. É a hora da primavera? Gente, toda vez que eu ganhar uma carta, eu vou ler e queimar algumas coisas, entendeu, gente? Por isso que o vídeo vai ficando por aqui. Só vou ler essa carta. Esse é o jogo. O jogo que a gente vai queimar coisas. Queimar até aranhas. Vamos ler. Obrigado pelos vagalumes. Eu soltei para ver onde iam, mas todos foram queimados. Nós sabíamos que não durariam para sempre. Eu tenho uma coisa para você, ok? Está em Nexo. É só virar. Vire. Mais uma vez. Aqui está. Para você. Você ganhou um coração de papelão. Tá bom, vamos completar aqui. Vamos botar fogo. Hora de... Uhul! O vídeo vai ficando por aqui. Valeu, falou, fui. Tchau.